Atos capítulo 7, verso 49. O céu é meu trono, e a terra o estrado dos meus pés. Que casa me edificareis, diz o Senhor, ou qual o lugar do meu repouso? Não foi porventura a minha mão que fez todas as coisas? Ainda, e não, o Senhor é tardio em irar-se, mas grande em poder, e jamais inocente culpado. O Senhor tem o seu caminho na tormenta e na tempestade, e as nuvens são o pó dos seus pés. Olhando aqui, fazendo uma reflexão das nuvens, né, a grandeza do Senhor. Imagina, um Deus que tem como o seu trono no céu, e tendo as nuvens, o pó dos seus pés, é uma coisa além do que podemos imaginar, a sua grandeza. A sua grandeza em todos os aspectos, da sua graça, da sua misericórdia, do seu amor e na sua criação. E também pela graça de ter enviado o seu Filho para nos resgatar das trevas e nos trazer para a maravilhosa luz em Cristo Jesus. Eu queria que você meditasse um pouquinho sobre essa grandeza de Deus, a grandeza no qual Ele nos resgata, Ele nos cria, Ele nos refaz uma nova criatura em Cristo. Eu queria que você pensasse um pouco, e é evidente que não tem como você pensar em um Deus que, embora nós possamos não ser merecedores de absolutamente nada, Ele é grandioso como o seu dono, a sua graça, para nos resgatar em Cristo. Que você possa ter um excelente dia e que você possa estar seguindo os passos daquele que é o único caminho, a verdade e a vida, que é Jesus. E que você possa meditar um pouquinho sobre isso, sobre a grandeza de Deus em todos os aspectos e o seu plano eterno, porque o Senhor, Ele é o Alfa e o Ômega, o início e o fim, e que você possa seguir os passos do Mestre.